Se você tem tampas de plástico, precisa saber e fazer isso com 7 tampas de plástico. Usei apenas um estilete. Olhamos muito bem no fundo como ficou bem perfuradas. Pegamos a tampa azul e preenchemos as bordas com a cola quente, juntos todas as partes. E fica assim, formato de uma flor. E assim que pegamos uma tampa maior e um pedaço de tubo, usamos a cola quente de novo, ou silicone, e colamos a flor que formamos. Você pode fazer isso em casa, dessa forma teremos um porta-pincel, ou porta-escovas resistente. E para demonstrar que deu um bom resultado, feito com material reciclável, estou balançando bastante, bastante. Se tiver tampas de plástico em casa, fica a ideia simples e muito útil.